Olha aí, rapaziada, beleza? Tô aqui na minha casa. Tô na minha casa. Tomando minha cerveja dia 31 do ano, esperando a virada. Porra, escutando Alok, que eu sou fã pra caralho do Alok. Eu sou muito fã do Alok. Aí meu vizinho, lá, ali, ó, nessa casa aí, ali tem um bar, Olha o bar lá. Meu vizinho aqui quer que eu abaixe a porra do som. Eu moro em Cabo Frio, tô estressado, já trabalhei pra caralho pra me curtir esse dia hoje, pra escutar o som do Alok. E porra, pelo amor de Deus, tá vendo essa rua aqui? Essa rua, ó, essa rua aí, sabe o que eu vou fazer? De boa, eu vou fechar e vou fazer um palco lá na frente e vou contratar o Alok pra vir tocar aqui no centro de Cabo Frio, Rua Major Belegarde, centro de Cabo Frio. Vou trazer o Alok aqui, que eu sou fã dele pra caralho. Já tô ajuntando dinheiro pra me trazer ele. É papo de 100 mil, mas já tô quase lá. É, parceiro, tá aí, ó. Vou fechar essa rua aqui, junto com a prefeitura, tá? Tudo legalizado, e vou trazer ele aqui. Pode ser até mais de 100 mil, 200, mas eu vou trazer ele aqui, que eu sou fã dele pra caralho. Hoje é 31 do ano. E tô esperando aqui a virada. Meu vizinho dali de frente ali, ó, tá reclamando da minha música, porque minha caixa de som é isso aqui, ó. Ó. Meu, porra, tô aqui com meu sogro de 80 anos. Tô aqui, cara. Sou fã do Alok mesmo, trabalho pra caralho. Eu saio 3h30 da manhã todo dia. Todo dia eu saio, vou no Rio e volto às 7. Saio do Rio 7 horas da noite. Quando eu chego aqui já é 10 horas, 11 horas da noite. E no outro dia 3h30 da manhã de novo. Porra, me poupe, cara. Tá reclamando que o som tá alto, que eu tô escutando o Alok. Eu vou trazer o Alok aqui e vou botar aqui, vai fechar essa rua aqui, ó. Vai fechar essa rua aqui, ó. A prefeitura tá comigo, tá? A prefeitura tá comigo. Pode crer. Quem manda aqui sou eu. Tamo junto aí. E vou escutar o Alok até meia-noite do dia 1º. Vou fazer meu churrasco ainda. Vou tomar minha cerveja ainda e vou curtir a música do Alok. Só isso. Valeu, pessoal. Tamo junto. Um abração aí.